Agrovila 3 está em festa, quem gosta de rodeio não perde esta. Eu, Walter de Souza, venho convidar a você para o primeiro encontro de cowboys da Agrovila 3. Será realizado de 11 a 14 do mês de junho. O encontro das melhores boiadas, a reunião dos melhores cowboys rodenturos do Brasil. É de 11 a 14 do mês de junho. Eu, Walter de Souza, espero vocês por lá. Arrepia coração!